Fala turma, tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo certo, graças a Deus. Já vou começar o vídeo pedindo, se você não é inscrito aqui no meu canal, já se inscreva, acione o sininho para ser notificado de novos vídeos, porque assim que eu fizer um vídeo novo, o YouTube vai te avisar em primeira mão. Já vi o título do vídeo aí, né? Estão escutando, então? Vou mostrar para vocês agora, casalzinho de garnizé mais bonito que vocês já viram nas suas vidas. Eu tô apaixonado por eles. É, minha vizinha estava vendendo um casal e quando eu fui ver se me interessava, eu fiquei apaixonada. Gente, mas é bonitinho demais. Então aqui na porta da minha cozinha, pretendo fazer um galinheirinho maior para eles, mas por enquanto eles vão ficar nesse viveiro. Eu vou virar a câmera aqui e vou mostrar tudo para vocês. Não esqueça de se inscrever, hein? Turma, olha isso. Eles não estão tão branquinhos agora, porque quando a minha vizinha foi pegar eles lá, eles fizeram uma baderna. O galinho, ele é bem arisco, maior arisco que a galinha. Dá pra perceber, né? Mas olha só, ele tem barba, olha o rabo dele. Pensa num bichinho bonitinho. Perninha bem curta. Vou tentar filmar mais de perto para vocês verem. Olha isso, gente. Aí é muito bonito. Eu tô apaixonado por eles. Tem umas peninhas no pé. Bem ajeitadinho, né? Um rabo bonito, ó. Por enquanto eles vão ficar aqui nesse viveiro, ó. Até eu conseguir fazer um quadradinho melhor ali para eles. Eles são muito bonitinhos. Imagina quando tiver pintinho, turma. Bonitinho. Vocês estão vendo o jeito que ele é? Ó? Ele é bem arisquinho. Até eles se acostumarem comigo. Olha que bonito que foto que dá. Ó. Vou dar um pause aqui para fazer uma foto. Eu ia fazer. Mas são muito bonitinhos. Eu vou... Ela, a minha vizinha falou que ela tá em postura, ela tá botando. Aí eu vou arrumar um ninho pra ela ali. Eu achei ele bonito, a crista dele é bem grande, ó. Mas não tem uma pena escura, uma pena que não seja branca. É isso que eu gostei neles, achei eles bem bonitinhos. Ela parece que tá falando meio choca, não sei. Vou observar pra ver. Ele tá mais branquinho que ela, ó. Saiu umas penas ali do rabo dele, quando a minha vizinha foi pegar ele. Mas logo logo cresce. Aí eles vão ficar aqui, vão ficar bem limpinhos. Gente, eles ficam mais brancos isso. Imagina que da hora. Entendeu? Então, o vídeo foi só pra mostrar pra vocês a surpresa que eu tava devendo. Espero que você goste. É, se souber a raça, deixa aqui embaixo pra mim nos comentários, por favor. E se inscreva aqui no canal, deixe seu comentário, deixe seu like. Eu preciso arrumar um nome pra eles. Se alguém tiver uma dica aí. Turma, até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau.